E saiu uma notícia muito boa para você que é aposentado e para você que é pensionista. Afinal, mais de 20 milhões de aposentados e pensionistas do Instituto Nacional vão estar tendo aumento salarial do INSS, um aumento que vai passar dos R$ 1.300 de salário mínimo para 2022. Essa informação acaba de ser em divulgação do próprio governo federal em parceria com o Instituto Nacional do Seguro Social e uma ótima notícia. O seu salário vai subir. Está confirmado, o governo federal já liberou essa informação com clareza. Que nós temos aqui os dados da inflação para 2023, os novos valores do salário mínimo para 2023. Uma informação que pegou todo mundo de surpresa, dos aposentados e pensionistas, porque nesta mesma semana, alguns dias atrás, foi liberada uma outra previsão que dizia que o salário seria de R$ 1.280. Hoje já passa para R$ 1.302, o novo salário mínimo para aposentados e pensionistas. Mas quando é que vai começar a valer? Vai ser agora em 2022? Quem que vai ter direito a esse aumento salarial no salário mínimo para R$ 1.302? Todos os aposentados vão ter direito a esse aumento? É isso que nós vamos acompanhar agora no boletim informativo de hoje. Por isso, quero agradecer a presença de todos vocês, amigos e amigas, para essa informação que é muito boa, uma informação muito especial. Uma nova projeção para o aumento do salário mínimo foi divulgada pelo governo federal e você vai acompanhar agora junto comigo essas informações, muitas outras notícias referente ao novo salário mínimo dos aposentados e dos pensionistas. Você recebe salário mínimo? Presta atenção que esse vídeo é especialmente para você. Você recebe mais do que um salário mínimo? Fica também, porque o seu salário vai ter aumento também. Essa informação é muito especial, então, sem mais delongas, sem perda de tempo, nós vamos começar o nosso boletim informativo neste exato momento. Já já vamos passar para as informações, então, editor, pode soltar a vinheta de abertura. Certo, pessoal, então vamos lá. Nossa equipe direto de Brasília conseguiu informações oficiais do novo aumento salarial para aposentados e para os pensionistas do Instituto Nacional do Seguro Social. E temos uma nova projeção para o aumento do salário dos aposentados, sendo para o ano que vem, de R$ 1.302. Olha só, põe na tela. Está previsto para o ano que vem o salário mínimo passar para casa de R$ 1.302, sendo o valor que consta no projeto da Lei Orçamentária Anual, a LOA, que teve o seu encaminhamento ao Congresso Nacional. Desse modo, no próximo ano, o salário mínimo então deve passar de R$ 1.212 para R$ 1.302. E nós vamos conferir agora as últimas notícias em relação ao aumento do salário mínimo, que pode impactar na folha de pagamento de todos os aposentados e pensionistas do INSS. A LOA para o ano que vem prevê cerca de R$ 80 bilhões adicionais para o incentivo tributário e 14 bilhões para o reajuste dos salários dos servidores públicos. Este projeto de lei orçamentária é então usado pelo governo para demonstrar quanto vai ser gasto e quais vão ser as prioridades para o ano seguinte. Porém, na LOA de 2023, sendo, por exemplo, está prevista as medidas para então mitigar os efeitos dos choques dos combustíveis, sendo além de 105 bilhões para o pagamento aos beneficiários do Auxílio Brasil, no qual vai ter valor como médio um pouco mais de R$ 405, para ser atendido cerca de 21 milhões de famílias. E acabou sendo afirmado pelo governo federal que pode ser realizado ajustes na peça orçamentária, porém sendo respeitada a responsabilidade fiscal. Isso tudo significa que vai ter dinheiro também para o aumento salarial dos aposentados e dos pensionistas. Então olha só, põe na tela. Aumento do salário mínimo para os aposentados do INSS. De acordo com a Constituição, o INSS deve pagar ao menos um salário mínimo para os beneficiários. Com isso, de acordo com o aumento do salário mínimo, os aposentados do Instituto Nacional do Seguro Social terão um novo reajuste nas suas folhas de pagamentos. Desse modo, se caso ocorrer esse aumento de R$ 90 no salário mínimo para 2023, os aposentados que recebem o valor do piso nacional das suas folhas de pagamento vão ter este mesmo aumento. Então, o que acontece? O salário mínimo acabou sendo estabelecido no país lá na Constituição de 1988.
sendo então o objetivo desse aumento garantir a forma, garantir dessa forma que as necessidades básicas de sobrevivência para os trabalhadores e aposentados sejam mantidos. Então, dentre as necessidades básicas para a definição desse valor está a alimentação, a moradia, a saúde, a educação, o vestuário, o lazer, previdência social, transporte e higiene. Então eu quero que você aposentado, você pensionista que recebe um salário mínimo, que vai estar recebendo em base aí R$1.302 no piso nacional, quero que você deixe a sua opinião aqui. Esse valor de R$1.302 dá para suprir todas as necessidades básicas para a sobrevivência? Então vamos lá, retomando, o que que é as necessidades básicas? Alimentação, moradia, saúde, educação, vestuário, lazer, previdência social, transporte e higiene. Será que dá para incluir todos esses aspectos dentro de um salário mínimo de R$1.302? Eu quero saber a opinião de todos vocês que estão nos acompanhando aqui, meus amigos e minhas amigas. Porém, o que que acontece agora no novo aumento do salário mínimo para 2023? Ele vai ter um aumento real? Será que esse valor de R$1.302 vai ficar acima da inflação? Não, pessoal, olha só que informação importante. Põe na tela aí. Novo salário mínimo para 2023. O novo aumento não vai ter reajuste real, sendo seguido desse modo apenas o percentual do cálculo INPC, que é o Índice Nacional de Preços do Consumidor. O PIB brasileiro tem então a expectativa de crescimento de 2,5% para o ano que vem. Em relação ao Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, a projeção para o ano que vem é de 4,5%. A LOA então prevê cerca de 80 bilhões adicionais para o incentivo tributário e 14 bilhões para o reajuste dos salários dos servidores públicos. Entre eles também está o reajuste salarial para os aposentados e pensionistas em torno de R$ 90. Só que o que que acontece, meus amigos? Não está 100% oficial esse novo salário. Por quê? Porque nós temos que esperar bater a inflação até o mês de dezembro. Caso a inflação suba um pouco mais, o seu salário vai subir também, vai passar aí dos R$1.302. Porém, caso a inflação acabe descendo até dezembro, o seu salário vai perder valor também, vai diminuir para de R$1.302 para um valor menor. Então, tudo depende de como vai continuar a inflação, de como vai finalizar a inflação também no mês de dezembro, para assim fazer o cálculo 100% certeiro, tá certo? Assim, é uma previsão que nós temos, uma nova previsão do governo federal nesta semana. Lá no início, então, uma nova previsão havia dito que seria em torno de R$ 1.284, agora R$ 1.302, ou seja, tomara que continue aumentando aí o salário dos aposentados. E claro, né, pessoal, seria melhor se fosse um aumento real acima da inflação, aí você aposentado, você pensionista, teria o poder de compra até maior, tá ok? Mas não esquece de comentar aqui, nos comentários, eu quero saber qual que é a sua opinião. Em R$ 1.302, dá para incluir todas as necessidades básicas de sobrevivência? Vivência, alimentação, moradia, saúde, educação, vestuário, lazer, higiene, transporte, dá para incluir tudo em R$1.302? Deixa aqui embaixo a sua opinião. Muito obrigado pela sua presença. Já compartilha aí com 5 amigos que precisam saber dessa informação, que recebem o salário mínimo, porque essa notícia é muito importante, com certeza, tá certo? Muito obrigado, um forte abraço, nos vemos no próximo boletim informativo e tchau, tchau.